hoje, Casa e Beleza, chefe Lorena, com um almoço muito bom, que nós vamos fazer hoje. Agora, só para você ter noção, o estúdio já está fechado, hermeticamente fechado, chefe Lorena, e a situação é a seguinte: entrou, não entra mais. É isso? Fechado. Tá fechado, porque, olha, o almoço em família hoje vai ser bem família mesmo. Supermax, o que, que você tá fazendo aí, Supermax? Olha isso. Aí já tá entrada, mas dá uma olhada, mostra pra amiga aqui a mise en place da chefe. Os pratos, o prato todo organizadinho já, tudo que vai ser preciso, necessário. Agora nós vamos fazer a entrada. A entrada isso. Vai ser... A bruschetta caponata. Vamos lá. Então, eu vou preparar os legumes, eu vou precisar de uma travessa, aí depende da quantidade que a gente vai consumir. Aqui eu já deixei picado a abobrinha, tá? Mas aí pode fazer do tamanho que você quiser, menor, não tem problema nenhum. Tudo que a gente for picando, a gente vai colocar nesse recipiente, tá? Eu vou picar mais um pouquinho de abobrinha. Então, ele não existe uma regra para esse corte. Você pode deixar em rodela, mas aí você não vai conseguir colocar na torta, sobre a bruschetta. Então, você pode colocar... Ah, eu tenho dificuldade para comer, eu vou comer segurando na mão. Então, o ideal é que você corte um pouco maior, um pouco menor. Então, depende do tamanho do corte da sua torrada... Se você cortar na... nesse caso, eu cortei na diagonal, tá vendo? Pra gente conseguir uma superfície maior. Sim. Pra gente colocar a nossa preparação. Tá? Então, aqui eu cortei em cubinho pequeno aqui, ó. Porque a abobrinha, ela tem muita água. Então, quando ela vai sendo assada, ela vai perdendo um pouco desse líquido. E vai cozinhando, ajudando no processo de cocção, tá vendo? É bem pequeno. Porque esse aqui, as rodelinhas são menores. Essa tábua faz um pouco... Não tem problema, né? Nenhum. Amiga de casa coçada, entende? Ela entende tudo, ó. Mente dela de Cristo. Então, ela entende. Aqui eu já posso tirar pra você, pra te facilitar, ou você ainda vai precisar dela? Não, pode tirar. Pode? Uhum. Aí aqui nós temos a berinjela. Eu não deixei preparada antes porque ela... Oxida. Isso, aí tem que deixar um pouco na água com limão e tal. Tá um pouquinho... Melhor usar outra. Gente, eu amo berinjela. Amo. Então, aqui, a gente vai aproveitar. A berinjela tem esse problema, né? Ela pode vir com alguns visitantes não muito bem-vindos. Mas a gente reaproveita o restante dela. Claro. Então a gente mantém mais ou menos o mesmo tamanho do corte. Sem nenhum problema, pode deixar em meia lua. Então vai de... Tem criança que não come, tem adulto que não come berinjela. Então pode cortar até menorzinho pra gente poder esconder, né? Essa preparação. Então... Aqui tem, vou cortar só mais um pouquinho para dar um pouco mais de cor. Deixa eu cortar aqui. Tem gente que não come a casca também da berinjela, então pode retirar. Eu não sinto nenhuma diferença. Se você quiser fazer com que ela fique um pouco menos amarga, eu sugiro que use a técnica de dessalgar a berinjela. Como que é esse efeito? Coloca a berinjela picada em cima de uma peneira, tá? E você coloca bastante sal grosso, ou sal refinado, sal marinho, sal que você tiver. E embaixo você coloca uma bacia, um bol. Deixa por 15 minutos, você enxágua essa berinjela. E tira todo o excesso de sal. E esse líquido que vai escorrer vai ser todo o amargor que dá na berinjela. Então, é uma forma de diminuir isso também. Mas engraçado, eu não sinto amargor nenhum em berinjela. Eu também não. Nenhum, mas zero, tem gente zero. Tem gente que tem sensibilidade. Assim como são as pessoas, são as criaturas.
Então é assim mesmo, não tem problema. Aqui já deixei porcionado, eu tô usando pimentão vermelho e amarelo, porque eles são melhores de digestão. Certo. Porque o verde tem muita gente que tem dificuldade. Como a gente já vai ter o pimentão vermelho ou o tomate, aí fica a critério da dona de casa a utilizar um ou outro. Eu gosto bastante dos dois. Então aqui já tá, né, bem porcionado, pode cortar em outros tamanhos. E colorido, né? É bem colorido. Tem também aqui o tomate cereja, você pode cortar em rodela, você pode cortar inteiro. E é bom porque ele é um vegetal bem úmido, na verdade ele é uma fruta, né? Uhum. E ele vai trazer umidade para o nosso prato. Acho que eu vou... Tem uma faquinha aqui, que esse aqui é menor, é melhor para mim. Então, a gente pode colocar ele inteiro porque ele vai murchar. E vai dar todo um sabor, vai trazer umidade, assim como a abobrinha. Aí, eu gosto de alho, eu gosto de manjericão, pode colocar também. Ah, eu tenho um pouquinho de atum em casa. Você pode criar sua própria receita, uhum, tá? Aqui tem cebola roxa cortada em tirinha. Essa cebola é muito boa, porque quando ela é assada, ela fica mais puxada pro doce. Então, aqui a gente tem um pouquinho da picância do pimentão. A gente pode ralar um alho para trazer mais um pouquinho de picância. Vou colocar pimenta do reino. Tem um pouco de umidade. Então, depois, é bem equilibrado. Depois dessa fase, qual é a próxima? Temperar. Isso. Aí, eu vou colocar as ervas. Tem pimenta do reino também, que eu gosto muito. Você gosta de pimenta? Gosto. Então, vou... Posso tirar aqui para facilitar? Com certeza. E aqui tem as ervas. Como é um prato tipicamente do Mediterrâneo, daquela região, então eu vou seguir um pouco a receita, que é alecrim, tomilho, você pode colocar manjericão. Então, se não encontrar, eu não encontrei, tem salsinha em casa. Não tem problema nenhum. Você pode colocar cheiro verde, tá? Olha essa apresentadora prendada, limpando as coisas. Tá vendo? Agora, essa apresentadora prendada, ela merece o quê? Um pedaço da torta? Tipo assim... De bem generoso? Tô de brincadeira. Olha essa torta, gente! Agora é que eu digo, viu? Depois vocês ficam aí dizendo que não, mas nem Salomão, em toda a sua glória, tinha uma torta dessa em casa, né? Uau! Também, maravilhoso. Ó. Olha as cores desse tudo de bom preparo, né? Colorido, né? Então, eu já coloquei o sal. Eu vou misturar. Tá bastante regado no azeite, vai absorver. A gente vai deixar no forno pré-aquecido por mais ou menos... Bom, depende do forno da dona de casa, que a gente tem uma grelha em cima, então vai mais rápido. Mas acredito que uns 30 minutos a 40 no máximo já esteja tudo ok. Então vai pro forno a nossa camponata. Isso. Muito bem. Já tá pronto. Agora eu vou fazer uma surpresa. Vai fazer uma surprise, porque aqui já tinha uma. Que é essa aqui. Muito bem. Tá vendo? Vou deixar ela esfriar um pouco e agora a gente vai tostar. Por que eu vou tostar? Pra deixar esse pão um pouco mais firme. Poderia colocar no forno também. Só que a nossa querida produtora trouxe o melhor que tinha na padaria, que era um pão fresco. Uhum. Então, ele tá bem molinho. Uhum. Então, ele vai receber todo o caldo, ele vai amolecer, a gente não vai conseguir comer como torrada. Entendi. Então, vou dar uma tostadinha nele. Esse aqui quebrou. Então, o ideal é que a dona de casa não corte o pão reto, porque ela vai ficar a base menor, como eu falei anteriormente. Então, a gente vai cortar assim na diagonal. O ideal é o pão dormido, tá, gente? Porque ele fica mais firme. Aqui a gente deixa tostar. Vou até aumentar aqui, né, Lorena? Isso. Se ele tivesse dormido, o que eu faria? Eu pegaria esse dente de alho. Como estaria com a superfície mais dura, já ralaria, já esfregaria esse alho na superfície do pão. Que em contato com calor, ele vai liberar mais aroma. Certo. Só que se eu fizer isso agora, ele vai machucar o pão. Então, vou fazer um pouquinho depois, quando ele estiver mais firme, tá? Tá vendo? Muito bem, agora a gente vai para que etapa? Então, agora é só esperar uns 2 minutinhos o pão ficar com essa superfície dourada. Pode aumentar.
E aí ele vai dourar e a gente vai passar o alho e vai, a nossa entrada já está pronta, né? Já está pronta. Ali o Supermax vai mostrar para você a entradinha já no esquema. Eu vou fazer uma outra apresentação, essa entrada mais sofisticada, vamos dizer assim, né? Para receber amigos também, não tem nenhum problema. Uhum. Eu vou fazer uma outra entrada mais rústica, que eu vou servir aqui como... onde todo mundo possa se servir. Tá. Vou colocar a caponata aqui no meio. Aí você pode me auxiliar com o pão. Tá. Vamos lá. Ó, eu vou colocar a caponata aqui no meio. Lorena, vamos remir o tempo por conta do nosso prato principal, que a minha amiga também está querendo saber. Ó, aqui o pãozinho já tá dourando, ó. Tá ótimo. Já? Uhum. Então, vou passar aqui o alho. Esse aqui quebrou. Sem problema. Esse aqui. Sem problema, não. Bota esses aqui. É. Então, aqui a gente pode colocar mais pães, um pouco mais de caponata. E a dona de casa vai servir, aí a pessoa pode colocar aqui na hora a quantidade que ela desejar para esse preparo do prato, tá ok? É bem, bem fácil, bem simples. A gente pode finalizar aqui, ó. Com alecrim. Pronto. Tô bem! Olha! Nossa entrada! Então, tem várias formas de preparo, né? Eu vou colocar aqui, uma do lado da outra, para você poder ver. Olha, amiga, como é que ficou. A entrada você pode servir assim ou assim. Né? Duas opções para você. E agora, Lorena, como é que a gente vai caminhar? Aqui vamos liberar aqui para a gente fazer caminhar o cuscuz. Então, aqui a gente já tem água fervendo, que é pra gente hidratar o cuscuz aqui, ó. Ah, é? É. Esse aqui é o cuscuz. Se eu puder filmar pra a dona de casa que não conhece esse produto ainda. São grãozinhos que eles são hidratados, tá? Então aqui eu vou temperar. Aquela água já tá fervendo já. Tá. Eu vou temperar esse grão. Eu gosto muito de usar açafrão porque também dá uma cor bem viva. Mas eu não tenho. Usa outra especiaria que você tiver. Aqui eu tô colocando um mix de ervas secas, que é opcional também, tá? Aqui eu vou misturar. Então, no início é só isso. Aí eu vou deixar bem misturadinho e vou colocar a água. A água fervente é bem pouca, é só pra cobrir o cuscuz. Cuscuz você encontra em qualquer supermercado, viu? Vende em caixinha, né? Isso. Tem pacotinho, tem até integral hoje. Isso. Então aqui, deixa eu cobrir com papel. Filme. A gente vai deixar por 5 minutos. É o tempo suficiente. Não precisa colocar mais água do que isso, porque ele vai ficar muito empapado. Isso aqui é o suficiente. Deixa por 5 minutos e pronto, tá? Aqui já tá. A gente vai deixar ele descansando. Isso. Deixa ele aqui. Posso deixar ele descansar aqui? Pode, sem nenhum problema. Tudo bem. Então vai, cuscuz, descansa aqui, tá? Aqui eu vou ensinar duas formas de a gente preparar. O que você quer? Faca, faca, faca. Ó, o contato da chefe Lorena, você tá acompanhando durante toda a confecção da nossa receita de hoje, porque a ideia do programa de hoje, no Casa e Beleza, é trazer esse almoço em família para você curtir. Então aqui a gente já fez a entrada, o cuscuz marroquino já foi temperado e tá lá para poder hidratar, né? Isso, exatamente. E agora vamos ao salmão. Então aqui eu tenho aproximadamente 500 gramas em salmão, tá? Você vai grelhar ele? Vou grelhar duas partes dele. Então eu vou colocar ele aqui bem no alto para poder... E a outra parte eu vou ensinar uma outra forma de a gente fazer, que é o papelote. A gente vai estar utilizando o forno. Aqui na receita, a frigideira já foi com um azeite, né? Eu fiz isso de azeite.
E a gente indo para um lado e para o outro, aqui na nossa cozinha, que hoje está a pleno vapor. Aí eu vou temperar na hora, tá, o salmão. Sal e pimenta. Por que eu não vou colocar limão aqui? Porque o nosso iogurte, ele já tem um toque mais cítrico. Certo. Tá? Então, aqui já tem uma forma de preparo que eu vou deixar grelhando, tá? O salmão. E aqui a gente vai utilizar o papelote, que a gente vai utilizar o alumínio. A gente vai preparar o salmão. Você pode fazer com legumes, já legumes pré-cozidos, tá? A gente vai fazer como se fosse uma panelinha de pressão. Aqui. Duas opções, então. Você tanto pode fazer grelhado, como pode fazer com essa técnica do... papelote. Isso, lembrando que lá do fosco é pra fora. Pra ele não entrar em atrito com um alimento, porque ele libera alumínio. Então aqui eu vou fazer colocar um fio de azeite. Ah, eu já tenho legumes pré-cozidos. Você pode colocar junto aqui alho poró, tomate, sem nenhum problema, tá? Aqui eu vou temperar também. Como esse tá bem gordinho, ele deve ficar mais ou menos uns 15, 10 minutos, dependendo do forno. Cadê o sal? Sal tá aqui. Isso. Então, uma outra forma de você fazer... o cheiro do salmão é bem forte, é bem forte. Então, fazendo dessa forma também, uma outra técnica que você pode utilizar. Aí você pode colocar raspas de limão, alho poró, cogumelo, tudo pra estar junto com ele. E aqui já tá pronto, a gente vai deixar no forno durante esse tempo. Tá. Tá? Então, o salmão tem duas opções aí que a chefe Florina está trazendo para você. Tanto esse papelote, quanto o grelhado. Grelhado. Cadê o... Vamos dar uma olhadinha para ver como é que ele tá? Vamos. Ó, já absorveu bastante. Tá vendo? Uhum. Rápido, né, chefe? É super rápido. Ó. Já tá pronto. Aí, qual é o próximo passo aqui? Regar com azeite, temperar com sal e pimenta. Aqui tá ok, né? Tá. Você consegue virar? Eu ia virar, mas aí eu fiquei com medo de virar e no seu teu tempo. É isso, não, né? É isso, tá aí. Ótimo. Okay. E o ideal é que sejam frigideiras sem nenhum risco, né? No teflon, pra poder não contaminar. Então aqui eu vou temperar com sal, pimenta normal. E o fio do azeite, que pra mim é essencial. Essa versão pode ser feita como? Com suco, você pode hidratar com um pouquinho de suco de limão, fazer uma versão mais cítrica, colocar ervilha, colocar tomate, já fiz com atum, uma coisa bem rápida. Isso aqui, eu coloquei um pouquinho de atum, isso aqui já tá pronto, tá? Agora a gente vai pro nosso molho de iogurte, que vai acompanhar isso. Que no final eu vou finalizar com as amêndoas, na hora de servir, tá. E a pasta e o cranberry, que eu trouxe também, tá? Aqui tá o iogurte. Eu trouxe... Você quer fazer nessa, que eu vou dar uma pequena higienizada nessa... Tá ótimo, obrigada. Nessa tábua aqui. Eu trouxe uma dica bem legal pra dona de casa com relação ao gengibre. Pega um ralador e forra ele com papel filme nessa parte mais fininha, tá? O que a gente vai fazer? A gente vai ralar o gengibre com casca e tudo direto nele. Aqui vai ficar toda a polpa do gengibre, as fibras... Vai ficar toda do lado presa no gengibre. Então, a gente não vai ter nenhum problema com relação a isso. Não vai sujar, não vai ter problema de limpar depois. E aqui a quantidade certinha que a gente precisa de polpa para a nossa receita. Então, aqui é uma dica bem legal. A gente depois tira, não precisa lavar porque o filme não rasga. E a fibra do gengibre fica toda aqui, então fica bem mais fácil. Aqui eu vou colocar o nosso gengibre. Então vai de cada um. Ah, eu gosto mais picante, eu gosto menos picante. Aí fica ao seu critério. Um pouquinho de coentro para dar uma refrescância. Se você não gostar de coentro, pode colocar uma outra erva. Mas, para dar refrescância, o que eu sugiro é que coloque
hortelã. Também tem uma pegada bem legal e substitui bem. Aí aqui o nosso molho já tá pronto. Eu vou só acertar o sal um pouquinho, porque o nosso peixe já tá temperado. Você pode colocar azeite, você pode colocar o que você quiser. Então aqui já foi, tá vendo? O ideal é que você procure um iogurte com uma textura mais firme. E eu optei colocar um molho, porque o cuscuz ele é um pouco seco, né? Então, não encontrou iogurte, pode fazer um molho de ervas, não tem nenhum problema. Posso recolher isso aqui pra você? Ou pode, vai precisar? Então vou finalizar aqui agora. Você pode usar qualquer fruta seca que você tenha em casa. Eu tô usando cranberry pela cor também, que é vermelhinha. Ai, vai ficar uma delícia! Pode ser uva passa branca, damasco, amor. Ai, mas esse aí é maravilhoso. Pode ser... Ai, não tem amêndoas, pode colocar nozes. Sempre lembrando que a gente precisa dar uma leve tostada nas castanhas em geral para elas liberarem mais sabor. Olha a cor que linda que fica. Uau! Uva passa assim, a gente geralmente tem em casa, né? É bem fácil. Aí aqui pode colocar um cheiro verde, se você quiser. Tá, então, eu preciso de uma colher. Colher? Temos aí? Temos. Só pra gente finalizar. Então, você pode colocar tanto informar com um ramequinho, ou a gente pode colocar de uma forma mais rústica. No prato. Nosso salmão está quase pronto. Eu gosto ele levemente cru por dentro. É a textura que eu mais gosto. Uhum. Mas nem todo mundo gosta assim. Então aqui a gente pode tirar. Ele está assim um pouco. Está bem dourado. Uau! Agora a gente finaliza com o nosso molhinho. E ele tá gelado, vai dar um contraste de sensação muito gostoso. Esse iogurte com esse salmão. Tem aquele coentro? Coentro! Pra gente finalizar? Não tá aqui não? Não, não tem problema. Vai botar um alecrim? Uhum. Que você pode em casa criar, né? Você pode... É uma ótima dica, porque hoje os preços estão subindo bastante, então é uma ótima forma da gente, no final do ano, economizar um bom dinheiro, né? Então aqui tem nosso prato. Nosso principal. Prato. Uau! Eu vou fazer o seguinte, a gente vai chamar o quadro Coisas de Mulher e a gente vai colocar o prato aí prontinho pra você. Dá uma olhada. Olá, estamos aqui hoje para mais uma dica do espaço, do quadro Coisas de Mulher. Hoje vamos falar de temperos e da importância deles no nosso dia a dia para que possamos evitar o uso excessivo do sal. Sabemos todos que o sal é muito prejudicial à saúde por conter o sódio. Então vamos montar vasinhos que são absolutamente possíveis de se ter em casa, bastando só não esquecer de molhar e com bastante sol. Vamos começar montando o vasinho de hortelã. Vamos utilizar um vaso de barro. Se você não tem barro, pode-se utilizar um vaso de plástico, não tem problema. Colocamos no fundo do vasinho um pouquinho de brita para ajudar na drenagem. Quem puder e tiver como comprar, usa um pedacinho de manta bidim. Essa manta ajuda na drenagem também. Aí acrescentamos terra, fazemos uma camadinha de terra ao fundo. Nós vamos amassando o potinho vagarosamente até a muda soltar dele, como se eu estivesse soltando aqui um bolo de um tabuleiro. Só acrescentar a mudinha, faz uma leve compressão para ela sentar no vaso e acrescentamos a terra. Aí fazemos uma rega levemente e
colocamos num local bem ensolarado. Está aqui o seu vasinho de hortelã. Agora vamos ver essa jardineira aqui. Essa jardineira é bacana. Vamos montar uma jardineira. É o mesmo processo. Coloca-se a pedrinha para fazer o dreno. Colocamos a manta. Se você não tiver a manta, não tem problema. Faz sem a manta. Acrescentamos a terra. É sempre muito melhor ter uma erva fresca, sem agrotóxico. Acrescenta o alecrim. O orégano é ótimo para molhos, saladas. Pronto. O orégano tem um crescimento para baixo e o alecrim, ele é bem vertical, ele sobe. Essas foram as dicas do nosso quadro Coisas de Mulher. As mãos estão pretas, mas eu estou muito feliz, porque agora temos temperos bem bacanas em casa, para poder sentir o aroma e utilizá-los na cozinha e deixar de comer sal. Obrigada, gente. Muito obrigada. Nosso prato de hoje, entrada principal, o nosso cuscuz marroquino com o salmão. Molho de iogurte. Molho de iogurte. Tudo para você fazer aquele almoço de família com a nossa chefe Lorena, que hoje está ocupando todo o nosso Casa e Beleza hoje, com essa sugestão, com esse convite tão legal, né, Lorena? Bom, a gente viu que não tem nada de complexo. Bem tranquilo. Bem fácil. Bem fácil. Agora é o seguinte, a gente vai para o intervalo, volta já. Antes, porém, quero agradecer no quadro Coisas de Mulher, que foi esse da jardinagem que você viu, quero agradecer a Gina Fiuza por esse carinho de ajudar a gente nessa construção desse quadro. Beijo, Gina. Brigadão mesmo. Muito legal, né? Você poder ter ervinhas em casa. É o máximo. Não isso é incrível, porque elas estão sempre frescas, né? Isso. Ó, voltamos já depois do intervalo.